Fazer o almoço mais cedo para essas crianças almoçar, porque abriu viagem esse mês. Um beijo, Sabrina. Eu me senti com você, filha. Balançando o cabelo. Eu adoro o cabelo. Vamos ter que levar a filha, rapaz. Ora, minha mãe. Colocar muito corante, senão fica um bocado no grosso. Alguns que prestam pia, ave maria.